E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno de Maio e sejam bem-vindos ao primeiro vídeo do nosso novo quadro Julgando Álbuns. É o nosso sincerão aqui, meus amores. O quadro onde muitos vão me amar, muitos vão me odiar, muitos vão dizer meh. Mas que vai render pra gente aqui, temos infinitas possibilidades de vídeos para este quadro. O que é o Julgando Álbuns, Bruno? Para começar, este é o quadro que vai substituir o nosso falecido Top 7. Basicamente, nós vamos pegar um álbum, uma discografia, clipes, coisas assim, principalmente álbuns, e vamos ranquear as músicas. Mas não vamos ranquear músicas de 1 a 10, nós vamos fazer através de um tier maker. O que é um tier maker? Isso aqui, sabe? Vocês já devem ter visto bastante na internet, onde a gente ranqueia através desses quadradinhos. Eu vou sempre deixar o link do Tier Maker que eu criei para você fazer aí na sua casa e compartilhar no seu Twitter, no seu Instagram, nas suas redes sociais, a imagem dele pronto para a gente ver como é que ficou o de cada um. Nós vamos começar com um álbum que eu acho um álbum muito forte, muito potente, não muito novo, mas não muito antigo, que é o Born This Way, da Lady Gaga. Just put your paws up. Because you were born this way, baby. Sim, meus amores, vamos julgar o Born This Way da Lady Gaga. E antes de eu explicar como funciona exatamente, eu só vou pedir para você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho para não perder nenhuma notificação, compartilhar esse vídeo com seus amigos que gostam de cultura pop e de Lady Gaga, e se for do seu interesse colaborar financeiramente com o canal, se você gosta muito do meu trabalho, você pode se tornar um apoiador clicando no link que está aqui na descrição do vídeo. Por apenas R$ 8 por mês, você ajuda o seu criador de conteúdo e também tem acesso às reações sem nenhum corte e alguns videozinhos exclusivos para os apoiadores também, ok? Então vamos lá, explicando para vocês é muito simples. Quando vocês clicarem no link que vai estar aqui na descrição do vídeo também do Tier Maker, vocês vão ver as opções de todas as músicas aqui embaixo e esses quadradinhos que temos as opções Ninguém Acima Dela, que é a música Pica das Galáxias. Temos a opção Grandona Sem Medo, que é aquela que é fodona, mas não é a mais. Temos a opção Então Tá Bom, que é ok, é uma música ok. Temos a opção Xoxa, Capenga, Mas Tem Seu Valor, que é aquela música que não é um destaque do álbum, mas sabe, ela tem aquele valorzinho dela, ela merece estar ali. E em último, nós temos aqui o Tinha Nem Que Tá Aqui, querida. O que você está fazendo aqui dentro dessa tracklist? Então, são cinco opções e a gente vai elencar as músicas dentro dessas cinco opções. Este é o quadro, este é o formato, vamos nos divertir juntos e o primeiro álbum é o Born This Way. Vem comigo. Começando aqui, vai ser uma leve tortura? Vai ser, mas começamos com Marry the Night. Marry the Night é uma música que eu gosto pra caralho, é uma música que envelheceu muito bem pra mim. E assim, Lady Gaga, gente, ela é mais do que uma cantora e compositora nessa música, ela é uma arquiteta, uma engenheira, não sei, porque a construir uma ponte aqui que poucos constroem. A ponte de Marry the Night vale por si só. Então, pra mim, sem pensar muito, Marry the Night vai entrar em Ninguém Acima Dela. Ela é muito, pra mim, ela é uma das fodonas do álbum. Então, ela vai lá pra cima. Ninguém Acima Dela. Marry the Night is that bitch. Vou seguir a tracklist aqui. Como desembaralhou aqui embaixo a tracklist, eu vou pegar aqui no CDzinho. Tá? A próxima é Born This Way, ok? Born This Way também é fodona, gente. É uma música que marcou uma geração. Até eu, que já era muito bem resolvido com a minha sexualidade, já não era mais adolescente quando ela lançou essa música, fui impactado e inspirado por essa música. E eu percebi que ao longo dos anos, passando-se mais de 10 anos aí, é uma música que ajudou muita gente mesmo. É uma música que fala termos, né, da comunidade de forma literal ali, coisa que a gente não costuma escutar. Não tem como, eu sei que eu já comecei esse quadro talvez me repetindo um pouco, mas não tem como eu não colocar ela em Ninguém Acima Dela também. Então já temos duas músicas ali no topo da, né, na pica da coisa. A próxima é Government Hooker. 10 anos atrás eu colocaria essa música em Ninguém Acima Dela, porque eu lembro que eu fiquei enlouquecido com essa música. Passando-se um bom tempo,
Eu continuo achando ela impactante, diferente, criativa, ousada, mas eu não acho que ela entra num ninguém acima dela. Então, pra mim, Government Hooker é grandona e sem medo. E até combina com ela, grandona sem medo. Government Hooker, vamos botar ela lá. Continua grandona sem medo. Só não é, tipo, a pica das galáxias, tá? É, a próxima é Judas. Judas, eu gosto muito. Na época, eu lembro que eu fiquei assim, eu achava que a coreografia, tudo assim, tava encaixando muito com Bad Romance, blá blá blá. É, mas é uma música corajosa também, ousada, diferente de tudo que a gente ouviu. Tem uma ponte do caralho também. Mas eu vou colocar ela em grandona sem medo, junto com Government Hooker. Tá ali, eu acho que tá, ok. Pra mim, é isso mesmo. Grandona sem medo. A próxima é Americano. Americano é uma música bem camp, né? Lady Gaga tem muita música camp. Eu acho que ela é boa. Mas às vezes eu acho ela um pouco cringe. Mas às vezes eu acho ela foda. Então, eu não sei. Eu acho que eu vou botar ela no meio do caminho aqui pra mim. Tipo, ah, então tá. Então tá bom. Tá bom. Tá aqui. Não faz mal pra ninguém. Também não é, meu Deus, um grande mousse. Então tá bom, pra Americano. Acho que tá válido, né? Vocês vão me contar depois como ficou de vocês. Hair. Eu gostava das versões ao vivo de Hair. Mas acho que ela tem uma coisa que, na letra, que pra minha idade, quando eu assisti, eu já achava um pouco cringe, assim. Não sei. Mas ela tem o seu... Eu gosto muito do break dela. Os cachorros também gostam. Estão aclamando aqui os vizinhos. É, eu gosto do break. Eu achava super, tipo, pra frente do tempo, assim. É, esse tipo de eletrônico que a Gaga usou, né, nesse álbum. É, e eu vou colocar ela no Xoxa Capenga, mas tem seu valor, tá? Porque eu acho ela, a letra um pouco infantilzinha pra minha idade, quando lançou já. Então, talvez pessoas que eram mais novas ainda do que eu quando saiu, devem ter se inspirado mais nessa música. Mas eu lembro que as versões ao vivo eu gostava muito, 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 muito. Então, eu, assim, eu gosto. Mas não é a, né, essa coisa toda. Depois de Hair, nós temos Shaisa. Sem pensar, meus amores, ninguém acima dela. Ninguém acima dela. Ela é a boazuda. Ela é a dona desse álbum. Shaisa é maravilhosa. É um dos grandes desperdícios na carreira da Lady Gaga. Ela deveria ter lançado essa música como single com grande clipe. Seria número 1. Não sei se ia ser número 1, mas assim, é a música. Shaisa entra lá em Ninguém Acima Dela. Com certeza, meus amores. Ela não envelhece, essa música. E a próxima é Bloody Mary. Também. Bloody Mary. E não é por causa de viral de Vandinha, não, tá, gente? Pra mim, Bloody Mary é uma das melhores produções na carreira da Lady Gaga. Eu acho surreal aquela ponte. Tum, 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 gaga. É um orgasmo auditivo. É uma coisa de louco. Não tem como não colocar Bloody Mary, ninguém acima dela. Ninguém acima dela. Temos um quarteto ali já, hein? Agora nós temos Black Jesus, Amen, Fashion. Essa música pra mim é muito boa. Não deveria ser uma bonus track. Tinha talvez até que ser um single. Eu acho muito foda. Pra mim ela é grandona e sem medo. Até pela temática também. Engraçado que o que eu tô colocando em grandona sem medo combina muito bem com o título ali. Eu acho muito boa. Não chega a ser a maior coisa, a limonada desse álbum. Mas é um suquinho bem gostoso, bem cremoso. Combina muito com hoje, combina com Babylon, combina com... Amo. A próxima é Bad Kids. E aí a gente vai entrar na nossa primeira onda aqui de talvez vocês quererem desligar deste canal nesse exato momento. Porque pra mim, Bad Kids não tinha nem que tá aqui, querida. Não gosto. Nunca curti Bad Kids, sempre achei... sabe? É... Não gosto do refrão. Eu gosto dos versos, o refrão estraga a música pra mim. Não gosto, pra mim não tinha nem que tá aqui.
Então é uma música que quando eu vou ouvir o Born This Way, se eu estiver concentrado, eu vou pular. Então é isso. É isso, quem gostou, gostou. Quem não gostou, beijo. A próxima é Fashion of His Love. É, Fashion of His Love me lembra Whitney Houston. Eu gosto muito, muito mesmo, mais do que algumas que não são bonus tracks. E eu acho que ela não chega a ser uma grandona sem medo. Pra mim ela é uma... Então tá. Ok, então tá bom. Tá bom, tá boa aqui, tá feliz, tá linda. É isso. Próxima. Highway Unicorn, Road to Love. Pra mim, essa música sobe no unicórnio e vai embora. Não gosto também. Nunca curti, não foi uma... Não tinha nem que tá aqui, querida. Tinha nem que tá aqui. Pra mim, é uma música cheesy demais, fofinha demais, assim, pro álbum, eu não sei. Ainda foi a abertura da turnê. Funcionou como a abertura da turnê, mas assim... Dentro da tracklist, é uma música que pra mim... não rola. Até hoje não rola. Então, tinha nem que tá aqui, querida. Sinto muito. A próxima é Heavy Metal Lover. E Heavy Metal Lover, meus amores, ela vai pra onde? Lá pra cima. Ninguém acima dela. Heavy Metal Lover é um tesão. Estúdio, ao vivo, estúdio de novo, 10 anos depois, 15 anos depois, que nem deu ainda, ela é ninguém acima dela, sem dúvida nenhuma. Heavy Metal Lover é maravilhosa, perfeita. Vamos pra próxima. Inclusive, meu Deus, essa música na época, A próxima é Electric Chapel. Electric Chapel, eu acho ela muito boa, ela é diferentona, ela me lembra algo que Madonna faria em algum álbum lá pra trás na carreira dela, não sei porquê. E eu gosto bastante, mas não é ninguém acima dela. Também não sei se eu coloco ela numa grandona sem medo, eu acho que ela vai num... Então tá, então tá bom. Gosto bastante, é isso. Gosto. Próxima, The Queen. The Queen, eu tenho uma relação de amor e ódio com ela, porque assim, eu gosto muito da ponte dela, eu gosto muito do que essa música vira, mas o começo dela não me inspira. Então assim, pra eu escutar ela inteira, eu tenho que lembrar do que ela vira. Faz sentido? Faz, né? Então eu acho que ela entra aqui no Xoxa Capenga, mas tem seu valor. Que valor que é esse? O que ela vira. Então é isso, The Queen. The Queen. You and I. You and I é muito boa, né? É muito boa. You and I. Mas será que ninguém é acima dela? Não sei. Eu não sei. Eu acho que grandona sem medo. É. Eu acho. Vou lá. Vou botar ela lá. Grandona sem medo. É isso. Eu acho que eu tô feliz com essa decisão. Não me pressionem, tá? Não me pressionem. Eu vou deixar ela ali, quietinha, bonitinha. E a última é The Edge of Glory. The Edge of Glory, ela é uma puta de uma música. Só que eu vou confessar um pouco pra vocês. Dos singles, eu acho ela... Tem uma magia nela. Mas dos singles, ela é uma que é a que eu mais enjoei com o tempo, eu acho. Eu dei uma enjoadinha dela. Mas de forma alguma ela fica no então tá, então tá bom. Então pra mim, The Edge of Glory fica no grandona sem medo. Mas ela já foi ninguém acima dela. E no futuro ela pode voltar a ser. Mas hoje ela vai pro grandona sem medo. E terminamos, gente. Foi rápido até. Foi rápido. Esse é o nosso primeiro Tier Maker. Nosso primeiro julgando álbuns. Born This Way, da Lady Gaga. Como ficou o nosso Tier Maker? Vamos. Eu vou falar aqui. Você vai salvar. Tem a salvar imagem. Você vai salvar o seu. E vai me mostrar, me marcar em algum lugar. Nos stories, no Twitter, onde você quiser. Como ficou o meu?
julgando o Born This Way da Lady Gaga. Ninguém acima dela. Marry the Night, Born This Way, Shaisa, Bloody Mary e Heavy Metal Lover. Ninguém acima delas. Grandona sem medo, que elas são poderosas, mas não são as melhores. Government Hooker, Judas, Black Jesus, Amen Fashion, You and I e The Edge of Glory. 5 também. Então, temos 10 músicas assim poderosas. Então tá bom. Aquela música que eu gosto, mas não é nem maravilhosa e também não chega perto de ser ruim. Que é Americano, Fashion of His Love e Electric Chapel. Justo. Xoxa capenga, mas tem o seu valor. Né? Merece estar na tracklist. Hair e The Queen. Eu acho que Americano eu talvez colocasse aqui também. Eu não sei, tô na dúvida. Mas ficou assim. E por último, Tia Nen, que tá aqui, querida, que é a opção mais polêmica para todos os vídeos que eu for fazer. Bad Kids e Highway Unicorn Road to Love. Concordaram comigo? Ficou muito diferente do de vocês? Eu tenho muita coisa pra pedir pra vocês falarem nos comentários aí. Primeiro, vocês podem também colocar nos comentários, se você não tiver outras redes sociais, colocar nos seus comentários aí como ficou, tá? Pelos rankings, assim, pelos títulos, vocês elencam aí pra eu saber como ficou. Outra coisa, vocês gostaram do quadro? Sim ou não? E por quê? Tipo o Enem. E se vocês gostaram, que álbuns vocês querem ver neste quadro? Deixe tudo aqui nos comentários, não sai daqui sem comentar tudo, sem deixar seu like, sem se inscrever no canal, ativar o sininho, todo esse combo maravilhoso que ajuda muito o criador de conteúdo que você gosta, e compartilha esse vídeo por aí pra chamar seus amigos pra jogar com a gente, ou melhor, pra julgar com a gente, que eu tô louco pra saber como é que vai ficar esse tier maker de todo mundo, tá bom? Então é isso, gente. Obrigado por terem assistido. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Acho que é um momento pra gente rever grandes álbuns, sejam mais novos ou grandes clássicos, antigos e tudo mais. Acho que vai ser bem legal esse quadro daqui pra frente. Então, obrigado por terem assistido. Beijos. E até o próximo vídeo. Fui.